Muito bom dia a todos. Sr. Vice-Presidente da Assembleia da República, Sr. Presidente da Comissão de Economia, Inovação e Obras Públicas, Sr. Presidente do Grupo de Trabalho de Turismo, Srs. Deputados, todos aqueles que estão aqui presentes e que vejo aqui tantas caras dos permanentes companheiros que durante estes anos têm andado comigo pelo território a fazer de facto cada vez mais acontecer e tenho sentido e só vos posso agradecer a confiança que têm depositado e esta dinâmica que nos tem ajudado a imprimir no turismo em Portugal. Agradeço especialmente à iniciativa assumida pela Assembleia, por um lado por reconhecer claramente a importância que o turismo tem no país, e não é só a importância económica, é muito mais do que isso, é uma importância de mobilização dos territórios, desenvolvimento regional, de coesão territorial, de coesão social, e não podemos nunca esquecermos, nomeadamente, o peso que o turismo já tem neste momento nas exportações, 18,6%, tinha 15% em 2015 e, portanto, até aqui demonstra a capacidade que teve de evoluir em termos de capacidade de contribuir para a balança comercial. Em termos de PIB, já, o consumo interno turístico já representa 13,7%, o que, de facto, mostra bem a importância que esta atividade, e eu não gosto de chamar setor, gosto de chamar atividade, que é muito mais do que um setor, é muito mais transversal do que isso, tem várias os impactos em toda a dinâmica de Portugal, territorial, mas também pela pertinência do tema que escolheram, que é o tema da sustentabilidade. Claramente hoje Portugal tem-se afirmado como um dos destinos mais dinâmicos em termos de crescimento, mas também tem sido reconhecido internacionalmente como um dos destinos que colocou a sustentabilidade no topo das suas prioridades e das suas opções. Aliás, tive a oportunidade ainda na semana passada de ter sido convidada para estar num fórum SCIFT que define e antecipa e discute as tendências internacionais no turismo, e Portugal foi precisamente escolhido por ser um país que colocou a sustentabilidade nas suas prioridades e pelos programas que têm sido desenvolvidos em termos de sustentabilidade, para claramente que a sustentabilidade não seja só um jargão, não seja só uma palavra, sejam concretamente ações que estão a fazer a diferença no terreno. Se eu tivesse que fazer aqui, e tenho pouco tempo, um overview do que se tem passado no turismo em Portugal, eu diria que o que sentimos claramente é que o turismo está a mudar estruturalmente em Portugal. E porquê que está a mudar estruturalmente? Está a mudar estruturalmente porque tem deixado de ser uma atividade eminentemente sazonal e está a ser cada vez mais uma atividade que acontece ao longo de todo o ano. Se olharmos, por exemplo, para o índice de sazonalidade, em 2015 tínhamos um índice de sazonalidade de 39%, em 2018 conseguimos um índice de sazonalidade mais baixo de sempre, 36%, portanto estamos a conseguir que o crescimento aconteça essencialmente nos meses, que eram os meses de época baixa, e portanto estamos a conseguir que o turismo alargue ao longo de todo o ano, deixando de ser só em picos sazonais concentrados em algumas alturas do ano. Estamos a conseguir que o turismo alargue ao longo de todo o território e portanto se deixe de concentrar só nos destinos tipicamente, tradicionalmente turísticos. As regiões que mais crescem neste momento, a região do Alentejo, a região do Norte, em 2017 o Centro, portanto estamos a conseguir claramente que haja aqui um efeito de arrastamento e o turismo está a alargar ao longo de todo o território. E estamos a conseguir que o turismo cresça cada vez mais em valor. Nos últimos, desde 2015, nos últimos 3 anos e meio, o turismo cresceu 45% em termos de receita turística. Nós passámos de 11 mil milhões de euros de receita para 16,6 mil milhões de euros de receita turística. Se olharmos para o RevPAR, já entramos na gíria, mas se olharmos para o RevPAR da hotelaria, passou de 39 euros para 57 euros, o que mostra, de facto, aqui a capacidade de crescer em termos de valor e de atrairmos mercados que estão disponíveis para gastar mais quando vêm ao território. Essa tem sido uma das nossas grandes apostas, nomeadamente com o programa que lançámos para a captação de acessibilidades, de rotas e operações aéreas, jogando muito em atrair novas operações que, de mercados que nos interessam, portanto, mercados que viajam ao longo de todo o ano, mercados que deixam valor no território, e dou-vos o exemplo concreto, por exemplo, do mercado americano. Nós conseguimos, desde 2015, duplicar o número de turistas americanos para Portugal e fruto de correlação direta das ligações aéreas que conseguimos para os Estados Unidos, num trabalho muito intenso com as companhias aéreas em termos de promoção e de campanhas de marketing, e não
posso deixar de destacar, nomeadamente aqui, o grande papel também que temos tido, nomeadamente com o programa do Portugal Stopover, com a TAP, que desenvolvemos em conjunto e que tem tido, de facto, um grande efeito nesta capacidade de diversificarmos os mercados e de atrairmos para Portugal os mercados que, mais uma vez, viajam durante todo o ano, não viajam só, não vêm só motivados pelo tradicional sol e praia, pelo contrário, querem conhecer todo o país, apostam muito em conhecer o património, a cultura, a gastronomia, os vinhos e, portanto, numa ação cruzada entre captar rotas aéreas dos mercados que nos interessam, nas alturas em que nos interessam, dou-vos o exemplo concreto do caso do Algarve, o esforço e investimento enorme que temos feito em termos de captação de rotas e operações aéreas, principalmente na época baixa, porque era aí que precisávamos claramente de ir buscar procura para termos cada vez mais a atividade a acontecer ao longo de todo o ano e não só no verão. O que é que isto tem como efeito direto? Pela primeira vez, o turismo conseguiu passar a estar a criar emprego sustentadamente, equilibradamente, ao longo de todo o ano e não só em períodos de pico sazonais. Nós, nos últimos 3 anos, entraram no turismo a trabalhar, foram declaradas à Segurança Social novas 100 mil pessoas. Em abril ultrapassámos pela primeira vez 400 mil pessoas declaradas à Segurança Social no âmbito das atividades de turismo, o que mostra bem que num mês que é um mês de época baixa, na transição para a época alta, que conseguimos aqui o maior nível de emprego possível até agora conseguido na área do turismo. Portanto, a nossa grande aposta tem sido, acima de tudo, cada vez mais garantir esta sustentabilidade nas várias dimensões do turismo e num trabalho permanentemente em conjunto com os territórios, com os empresários, com os trabalhadores, com as autarquias locais, no fundo também quem consegue ajudar a promover cada vez mais atratividade ao longo de todo o ano no território e nos vários destinos para conseguir levar cada vez mais as pessoas a descobrir Portugal. Apostamos, como vos disse claramente, em ter ligações aéreas competitivas aos mercados que nos interessam nas alturas do ano em que nos interessam. Nós nos últimos 3 anos e meio conseguimos 584 novas operações e rotas aéreas para Portugal, mais 8 milhões de passageiros desembarcados para Portugal nos últimos 3 anos, o que mostra bastante, de facto, esta dinâmica que se tem conseguido gerar e um grande foco em abrir o mapa turístico de Portugal. Claramente, o turismo, 90% da procura e da oferta em 2015 concentravam-se no litoral e, portanto, aqui havia um grande desafio. Desde logo, temos que dar visibilidade ao resto do país. Íamos falar com operadores turísticos, turísticos, com jornalistas, com companhias aéreas, etc., e todos nos diziam que é fundamental dar visibilidade e colocar o resto do país no mapa, porque, sou pena, e as pessoas só conhecerem aquilo que tradicionalmente já conheciam. E esse tem sido um esforço, diria eu, entusiasmante e que claramente está a trazer resultados. Nós criámos um programa chamado Programa Valorizar, pela primeira vez criámos um programa discriminando positivamente os territórios de baixa densidade, assumindo que o turismo podia aqui ser um pivô de mudança e desenvolvimento. Nós, nos últimos 3 anos, o programa foi criado em no início de 2017. Inicialmente criámos o programa com 10 milhões de euros para incentivar o desenvolvimento e o aparecimento de novos produtos e negócios turísticos no interior. Rapidamente percebemos que 10 milhões não conseguia responder à dinâmica que se estava a sentir nestes territórios em termos de novos produtos que estavam a surgir e neste momento este programa já tem uma dotação de 100 milhões de euros, já apoiou até o momento 603 projetos que estão a acontecer em todo o país, dou-vos o exemplo de alguns, a Nacional 2, diria eu que é o exemplo paradigmático, não há impossíveis. A Nacional 2, há 3 anos, nos Estados Unidos, se falasse em Portugal, dificilmente conseguiriam identificar logo o que é que havia para fazer em Portugal. Neste momento, não só Portugal está na bucket list de qualquer americano, mas a Nacional 2 foi considerada por uma das principais revistas americanas e na ABC News como o destino a não perder em 2019. Isto fruto de um trabalho articulado, conjunto, de acreditar, trazer uns jornalistas, trazer uns operadores turísticos, mostrar-lhes o que era a Nacional 2, que é, no fundo, esta autenticidade e diversidade que mostra Portugal de norte a sul e, neste momento, a dinâmica que estamos a sentir em termos da Nacional 2 mostra, de facto, que é muito possível e que a riqueza do nosso interior consegue colocar Portugal no mapa internacional, nomeadamente, no caso, no mapa americano. Também apostado muito na criação de instrumentos para dinamizar o investimento e a confiança.
e temos sentido isso. E claramente os empresários também têm reagido, basta ver a evolução do número de projetos turísticos a acontecer em todo o país, mas também o número de novas empresas de animação turística. Nós tínhamos 2.400 empresas de animação turística e operadores marítimo turísticos em 2015, hoje temos 8.100 empresas de animação turística. Portanto, mostra bem o dinamismo que acontece e que está a acontecer em todo o território e em todas as regiões do país. Um grande esforço também de trazer para dentro da economia formal as realidades, nomeadamente do alojamento local. Para isso, quando fizemos a alteração da lei em 2017, consagramos um mecanismo para que as plataformas tivessem que ter um campo obrigatório de registro do alojamento local associado ao Registro Nacional de Turismo, e o resultado é evidente. Nós passámos de 24 mil registros em 2015 para 83 mil registros neste momento, e em 2019 estamos neste momento com uma média de 41 novos registros por dia a acontecer o alojamento local. Particularmente interessante é perceber que 70% do alojamento local acontece fora de Lisboa ou do Porto, o que mostra que o alojamento local também tem sido um instrumento fundamental para abrir um mapa turístico de Portugal e levar as pessoas a descobrir várias localidades do país, onde em muitas delas não existe outra oferta que não precisamente o alojamento local, e tem sido o alojamento local fundamental para também colocar estas regiões no mapa internacional. Grande aposta também em trabalho em rede de estruturação de produto. Precisamos claramente trabalhar todos em conjunto, todos são peças-chave para desenvolver o turismo em Portugal, desde o programa do Portuguese Trails de promoção de todos os caminhos, de estruturação dos caminhos que se pode percorrer a pé, de bicicleta, a cavalo em Portugal, com um programa que lançámos, não só dando visibilidade através de uma plataforma, mas trabalhando com os operadores no terreno, com as câmaras, para a estruturação de caminhos e, em muitas das situações, em desenvolvimento das próprias ecopistas onde estes caminhos se integram, o desenvolvimento e a dinamização claramente do enoturismo, assumidamente aqui como um instrumento fundamental para levar as pessoas a conhecer o território, a dinamização de programas em torno das aldeias de xisto, e aqui uma promoção integrada com as aldeias de xisto e com o Visit Portugal pela primeira vez, fizemos promoção digital associada a produtos do interior, tão típicos do interior, como as aldeias históricas ou as aldeias de xisto, e com resultados evidentes na conversão de venda. É interessantíssimo perceber, de facto, quando damos visibilidade e trabalhamos de uma forma concertada entre aquilo que é a promoção digital e o produto concreto, nomeadamente produtos que estão a acontecer nos territórios de baixa densidade, o efeito é imediato. E depois também uma grande preocupação em desenvolver projetos âncora no território. São exemplos disto, por exemplo, a grande aposta que fizemos em voltar a dar vida ao Museu do Coa, que está com resultados evidentes, tem sido extraordinário a evolução da procura pelo Museu do Coa, ou a dinamização da Alter. Sabemos bem há quantos anos todos desejávamos que se voltasse a dar vida à Alter, e estamos todos a conseguir graças a este trabalho conjunto que estamos a fazer, mas também através do programa Revive, com esta forma diferente de olhar o património e transformar o património num ativo que tem que estar ao serviço das populações e que tem que ser ele o instrumento para dar vida aos territórios, e agora com outra fase do Revive que vamos lançar para o Revive Natureza, precisamente para servir também aqui como instrumento de mobilização, nomeadamente das casas que estão vazias e abandonadas nas áreas protegidas. Aqui diria também um grande esforço em fazer uma promoção inteligente e focada, de que são exemplos, por exemplo, os eventos que temos desenvolvido em termos de promoção integrada do que é Portugal, um Portugal 360, não é só um Portugal turístico, somos muito mais do que um Portugal turístico, e portanto temos feito ações internacionais mostrando a diversidade de Portugal como um país, não só um país para visitar, é fantástico um país para visitar, mas o turismo é muito mais do que isso, tem sido um instrumento para a promoção do país como um instrumento, um país para investir, para viver, para trabalhar, para estudar, para inovar, com resultados de facto muito interessantes, nomeadamente aqui com uma articulação permanente com o Ministério dos Negócios Estrangeiros, com o Ministério da Cultura, em promover também estes nossos ativos como uma forma de posicionamento de Portugal. Dou-vos o exemplo também da campanha do Welcome que desenvolvemos, em que utilizámos também o plano de contingência
que Portugal conseguiu adotar, num primeiro momento fomos o país que conseguiu adotar um plano de contingência mais eficaz, mais rapidamente, e que os operadores turísticos do Reino Unido utilizaram como instrumento de comunicação. Basta ver as redes sociais dos operadores britânicos, em que é extraordinário, elogiarem a forma como Portugal conseguiu transformar, de facto, este momento também numa oportunidade de comunicação, de que teríamos sempre, manteríamos sempre a ligação e as portas abertas para o mercado britânico, com, de facto, resultados evidentes depois associados a um plano de comunicação que neste momento já chegou a cerca de 10 milhões de pessoas. Depois aqui diria que o desafio é não baixarmos os braços. O turismo precisa deste trabalho permanente, de antecipação de tendências, de trabalho em rede e de estarmos sempre olhando num longo prazo, e por isso tivermos a preocupação de construir em conjunto uma estratégia que garante estabilidade, confiança aos investidores, uma estratégia há 10 anos, a estratégia de turismo 2027, desde 2015, de facto, que não tinha, 2015 não tinha sido, tinha sido uma opção do anterior governo não haver uma estratégia a longo prazo. Portanto, a nossa opção foi, de facto, termos uma estratégia a longo prazo, mas que nos permita, de alguma forma, ir monitorizando, e por isso reintroduzimos a conta satélite de turismo para conseguir ter informação fidedigna e que nos permita monitorizar, e lançámos também um conjunto de instrumentos, nomeadamente indicadores de sustentabilidade, que passámos a ter disponíveis online no portal TravelBI, onde passámos a ter 33 indicadores de sustentabilidade para que a cada momento consigamos monitorizar e ir implementando as ações que precisamos. Portanto, diria que aqui, se já fomos considerados este ano em Berlim como o destino mais sustentável europeu, o desafio é continuarmos este grande trabalho que tem sido feito entre todos, nomeadamente envolvendo os jovens neste grande processo de mobilização da sociedade civil. Nós lançámos dois programas, diria eu, estratégicos: um de inovação no turismo, que nos últimos dois anos já enquadrou 600 startups de turismo que estão a desenvolver e a responder aos desafios que identificámos como os desafios da sustentabilidade, e portanto em si também os próprios jovens a desenvolver novas soluções e novas startups respondendo aos desafios, e tem sido interessantíssimo esta inclusão e esta participação dos jovens na resposta aos desafios que temos todos comuns, e na forte aposta que temos feito em termos de investimento na qualificação de recursos humanos na área de turismo, num trabalho conjugado entre o Turismo Portugal e o IFP e a rede de politécnicos. Pela primeira vez sentaram-se todos à mesma mesa e estão a articular a formação em termos de turismo para responder claramente à procura que existe. Temos um bom indicador, passámos 30% dos trabalhadores no turismo com ensino secundário e pós-secundário para 46%, mas o objetivo é chegar a 60%, e portanto é nisto que estamos todos a trabalhar, a par de campanhas de valorização das pessoas que trabalham no turismo. O turismo não vive para si, só vive enquanto instrumento ao serviço dos cidadãos e dos territórios. Essa é a nossa missão, é isso que nos tem mobilizado. Por isso também lançámos um programa dedicado à sustentabilidade social, em que convidámos a sociedade civil a apresentar propostas de projetos a desenvolver para que as comunidades locais retirem o máximo de proveito possível do turismo e implementem medidas para uma melhor coexistência entre turistas e residentes. Neste momento temos 200 projetos que se candidataram a este programa, a esta linha de sustentabilidade. Dou-vos um exemplo de um concreto que já está no terreno, que é a Misericórdia, Viver Misericórdia, em que são os próprios fregueses da freguesia da Misericórdia que estão a desenvolver ações para inclusão dos próprios turistas em ações, nomeadamente de limpeza de grafites de rua, ou com o reforço da recolha de lixo, precisamente porque é uma localidade que tem muita intensidade de procura, em que este próprio programa apoiou mecanismos reforçados de recolha de lixo. Tem sido muito interessante ver as iniciativas que as comunidades locais
têm encontrado precisamente para trazer cada vez mais valor e que o turismo seja um instrumento que deixa valor no território. Estes 200 projetos, aliás, diria eu, que são bem exemplificativos desta vontade de fazer aproveitar o máximo possível o turismo para Portugal, o turismo para as comunidades locais. Diria que as palavras-chave destes 3 anos e meio têm sido confiança, um grande trabalho em rede, uma grande colaboração, e só vos posso agradecer porque tudo isto só tem acontecido graças ao trabalho de todos. E aqui diria que o grande desafio é isto, é conseguirmos continuar a trabalhar em conjunto, com confiança e com esta convicção de que o turismo é de facto um instrumento poderosíssimo de mobilização e de afirmação de Portugal e de posicionamento do país. O turismo tem servido não só para captar novos turistas, mas acima de tudo também para captar e posicionar internacionalmente Portugal como um destino Can't Skip, que é a campanha, a não perder nas várias dimensões. Basta ver que em 2015 tínhamos cerca de 14 mil artigos internacionais sobre Portugal enquanto destino turístico, em 2018 já conseguimos chegar aos 40 mil. Isto mostra bem, de facto, esta capacidade mobilizadora da imagem de Portugal, da influência que a capacidade de promovermos Portugal nas várias dimensões tem em termos de arrastamento e de posicionamento de Portugal como, de facto, o país a não perder. Claro que não posso deixar de dizer que fomos eleitos duas vezes de seguida como o melhor destino do mundo, mas diria que mais importante do que isto é, acima de tudo, que o turismo seja uma forma de Portugal ser cada vez mais um país coeso, um país mais igual e um país com iguais oportunidades para todos. É isso que nos move. Muito obrigada.